Aqui para explodir o castelo, mas Randall foi capitulado pelos soldados e eu estou presa aqui. Se você puder abrir as portas que bloqueiam o caminho, eu posso achar o Randall e nós podemos completar a missão secreta. Os escaparam do zoológico de Avalar e eu fui enviado para capturá-los. Mas eles ficam jogando cocos em mim e isso dói. Você pode me ajudar? Ótimo! Acerte a árvore antes que eles me acertem. Eu os pegarei quando caírem. Ai! Parece que você precisa... Ótimo! Thank you.
Ai! Parece que você precisa tentar de novo. Ótimo! Acerta! Obrigado pela ajuda, Spyro. Fique com isso. Estava com um dos macacos.
Spyro, precisamos das bandeiras para mostrar que nossa missão secreta teve sucesso. Mas o guardião da bandeira fica roubando elas. Se puder derrotar o guardião das bandeiras, poderia trazer elas de volta. Meu anel decodificador secreto diz que esse tal de fortalecedor o ajudará. Agente secreto. Agora Randall e eu podemos completar a missão. A propósito, fique com esse talismã. Loubei dos soldados quando estavam distraídos. Thank you.